Olá, tudo bem com vocês? Me chamo Joyce, artesã aqui da Efraim Artesanato, e hoje, a pedido de vocês, né, vamos iniciar a nossa aula da Semaninha das Frutas. Um barrado muito lindo, delicado, econômico, e ele também é de uma execução muito fácil, tá? Para você que é iniciante no crochê, não precisa ficar preocupada, que é um trabalho que usa pontos bem simples. Nós vamos utilizar ponto alto, ponto baixo, baixíssima e correntinha, tá? E vamos utilizar também materiais muito acessíveis. Lá no nosso catálogo do WhatsApp, nós já temos esse kit disponível há alguns anos, mais ou menos uns 2 anos, desde quando eu criei esse kit Semaninha das Frutas. Como se iniciou essa ideia? Eu vi algumas fotos no aplicativo Pinterest de um barradinho de melancia. Então, eu resolvi ir adaptando as cores e criando outras frutinhas, tendo como inspiração, não sei se vocês se lembram, aquela moda que teve de suplá de frutas. Tinha o suplá da melancia, o suplá da tangerina, o suplá do coco. Então, ao invés de fazer suplá, eu resolvi adaptar o barradinho de crochê da melancia que eu vi no aplicativo para outras frutinhas e fazer em panos de prato, ok? Fica uma gracinha, é um dos produtos mais pedidos pelas clientes. Como eu faço? Eu faço em panos de pano, faço em panos de pratos brancos, tá? Mas você pode fazer uma pintura, já pode comprar um paninho pintado, pode ser num pano atualhado. O ideal é que no pano, caso não seja um paninho branco, tenha alguma coisa que remeta à frutinha que você está fazendo. Como assim, Joyce? Por exemplo, uma bonequinha. Se eu tenho aqui uma bonequinha, a menos que o vestidinho da boneca ou algum elemento na pintura seja vermelho, não faz muito sentido fazer um barradinho de fruta no biquinho, entende? Então eu gosto muito de trabalhar o bico das frutinhas em panos de prato brancos ou panos de prato pintados com frutas. Cestas de frutas, arranjos de flores com frutas, fica muito bonito também, ok? Então o que que nós vamos precisar? Um pano de prato. Uma agulha para furar o tecido, aqui no caso eu uso a agulha 1.50. Para confeccionar o barrado, eu uso a agulha 1.75. Uma tesourinha, cola para arremates, ok? O nosso kit ele é constituído por 7 frutinhas. E por que que esse vídeo, né, vai ser dividido em duas partes? Nessa primeira parte eu vou estar trabalhando com vocês a melancia. E as outras frutinhas, o limão, a tangerina, o coco, a goiaba, o maracujá, vocês vão confeccionar da mesma forma que a melancia, somente alterando as cores, tá? Mudando a ordem das cores e colocando cores diferentes. Ao final do vídeo eu vou falar para vocês certinho as flores, quais são as cores. A segunda parte do vídeo, a nossa próxima aula, será a aula do kiwi. Por quê? O kiwi ele não é feito em carreira única, como a melancia e as demais frutinhas. Ele é feito de forma diferente. Também não é fio conduzido. Eu tive que ir adaptando para poder conseguir fazer esse miolinho aqui e terminar com a frutinha bonita e bem arrematada do direito. Como é um procedimento diferente para o nosso vídeo não ficar muito longo, aí o kiwi eu passo para vocês na nossa próxima aula, ok? Então hoje nós vamos fazer a melancia. Seguindo esse passo a passo da melancia, você pode confeccionar todas essas outras frutinhas aqui, só alterar as cores, ok? Para a aula da melancia, e a dica que eu vou dar para vocês é: para fazer a polpazinha da fruta, a maior parte que é em carreira única, utilizamos linha Anne, tá? Para a confecção da melancia, vamos usar a linha vermelho círculo 3442. Para fazer os acabamentos da melancia ou de qualquer uma das outras frutinhas, só alteramos as cores, usamos a linha Cleia, ou Cleia 1000 ou Cleia 5. Aí você me pergunta, por que, Joyce, se são linhas de téxtil diferentes? A linha Anne, ela é mais grossinha, certo? A linha Cleia é mais fina. Quando nós fazemos esse acabamento aqui, ó, lado a lado, em meios pontos baixos, toda em linha Anne, por exemplo, aqui é linha Anne. Se eu fizer a linha branca e a linha cenoura Anne também, dá uma tendência a embabadar um pouquinho a frutinha, porque ela é uma linha mais grossa. Então eu faço, confecciono, né, o bordado, a polpa da fruta na linha Anne e os dois acabamentos da casquinha, como se fosse a casca da fruta, eu faço em linha Cleia, tá? Porque não fica embabadado. Aqui no caso é linha Cleia 1000, linha Cleia 5.
Mas se você tiver as duas opções de cores, encleia 1000 ou encleia 5, pode ser feito. O importante é que não seja feito numa linha da mesma textura do barrado ou numa linha ainda mais grossa que a Anne. Como assim? Por exemplo, começar a frutinha com a linha Anne e botar no acabamento o fio Duna. Vai embabadar o seu barrado aqui na pontinha, tá? Aí não vai ficar tão bonito. Essa é a minha dica. Mas aí você faz de acordo com os seus materiais, né? A sua possibilidade. Se você já tiver linha Anne, pode fazer em linha Anne. É um barradinho que você pode até confeccionar com sobrinhas de linha, porque ele é bastante econômico. Ok? Então, vamos começar a nossa aula, a nossa aulinha da melancia. Ó, nosso pano de prata aqui posicionado. Desde já peço que vocês deixem um like de vocês, se inscrevam no nosso canal, ativem as notificações, compartilhem e deixem aí nos comentários, né? Quais biquinhos vocês gostariam de ver vídeo aula aqui também. Caso seja de uma foto, da internet, de um outro aplicativo que não tem aqui do nosso canal, mande pelo nosso Instagram, que também é Efraim Artesanato, a foto de qual biquinho que você gostaria de aprender, que se possível, né, nós sabendo fazer, a gente passa aqui para vocês também, ok? Ó, vocês sempre me perguntam a marca do pano que eu uso, ó, eu uso esse aqui, eu gosto muito dessa marca, Itatex. Panos de prato A, medida de 45 por 75 centímetros. Muitas de vocês me perguntam também aonde eu compro. Eu sou aqui de São Gonçalo, Rio de Janeiro. Aqui na minha cidade já tem uma sacaria muito top. Então eu compro na sacaria, tá? É, eu nunca tive experiência de comprar panos de prato pela internet. Mas acredito que vocês, pesquisando pelo nome da marca, vocês encontrem também essa marca de panos, tá? Ó, aqui, ó, meu paninho de prato, como você já sabe, eu gosto de deixar marcadinho, ó. Eu marco com uma caneta, um hidrocor, pego uma reguinha e vou marcando de 1 em 1 centímetro. Isso ajuda muito a quem é iniciante a fazer um caseado com um espaçamento adequado. Aqui no nosso canal já tem um vídeo de dicas de caseado, tá? E de dicas de crochê para iniciante. Isso ajuda muitíssimo, tá? Quando se fala, né, de um barrado de crochê em carreira única, ajuda mais ainda. Por quê? Muitas das vezes, até quem já tem experiência, faz um caseado, um barrado de carreira única, né? Aí o caseado fica um pouquinho torto. Mas isso é natural porque, às vezes, repuxa um pouquinho o pano, tá? Então, vamos começar pela nossa linha Anne. Lembrando que cada frutinha ocupa o espaço de 10 caseados, ok? No meu pano de prato, coube 5 motivos, tá? Aí você vai ver de acordo com as medidas do seu pano. Lembrando que são de 10 em 10 caseados. Cada 10 caseados dá uma frutinha, tá certo? Já furei aqui as lateraisinhas do meu pano para poder prender a linha. Então vamos lá, com a nossa linha Anne. Vamos prender ela aqui no pano, ó. Com um ponto baixo, uma correntinha, aqui a lateralzinha, volto no mesmo buraquinho, mais um ponto baixo, uma correntinha, no mesmo buraquinho novamente, para fazer o nosso cantinho, assim. E agora nós vamos fazer 7 caseados, tá? Caseados separados por 3 correntinhas. Uma, duas, três correntinhas. Furo o tecido aí de acordo com a sua marcação. Busca a linha e fecha. Aqui, para a medida do meu pano, cabe 5 motivos. Esse aqui, ó, bem do cantinho dos 3 que eu fiz aqui, eu já conto como um caseado. Dependendo da largura do seu pano, você pode contar a partir desse aqui como um caseado, entende? Aqui para mim esse cantinho já vai contar como um caseado, porque senão ao chegar aqui no final, devido à largura do meu ponto, vai ficar faltando um caseado para finalizar. Então mesmo ele sendo bem pequenininho, aqui eu já conto como um. Aí vai de acordo da medida do seu pano também, ok? Lembrando, 10 em 10 caseados para cada frutinho. Uma, duas, três correntinhas. Próximo ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Um ponto baixo alongado. Uma, duas, três. Um ponto baixo alongado.
Uma, duas, três. Um ponto baixo alongado. Ó. Uma, duas, três. Quando vocês forem virar aqui, meninas, para fazer o furinho, eu sempre faço de acordo com a minha marcação. Vocês sempre olhem para o caseado anterior para ver em qual altura vocês colocaram. Porque como já está marcado o espaçamento de largura, eu não preciso me preocupar tanto com isso. Eu só preciso olhar para o anterior e ver a altura. Assim você vai estar sempre fazendo um caseado uniforme, deixando o seu pano bonito, tá? Porque muitas das vezes o ponto pode ser bonito, o barrado pode ser lindo, mas se o caseado for torto, isso empobrece um pouco o trabalho, né? Deixa o trabalho. Às vezes fica feio, né? Porque um caseado torto pode embabadar o bico, então pode deixar ele muito franzido. Então o bom, né, é que a gente faça um caseadinho bem uniforme, com espaçamento e alturas o mais semelhantes possível. Aí vamos contar: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 caseados, certo? Afrouxa aqui um pouquinho, deixa eu pegar minha outra agulha. Pano está no direito, vamos virar ao avesso. Tá vendo? Os nossos 7 caseados do avesso. Pulamos o primeiro caseado. Dentro do próximo caseado, nós vamos fazer 10 pontos altos. Laçada na agulha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui, ó. 10 caseados. Aqui, ó, na próxima perninha deste ponto baixo alongado, nós vamos entrar e fazer um ponto baixo. Ficamos assim. Duas correntinhas. Vamos caminhar ao próximo ponto baixo alongado e fazer um ponto baixo sobre ele. Ok? Subimos uma, duas correntinhas. Voltamos o trabalho ao direito. Ok? Aqui, ó, no seu laçada na agulha, no seu primeiro ponto alto, vamos fazer um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Agora fazemos duas correntinhas. Sem pular nenhum ponto alto de base, no ponto alto seguinte, nós fazemos um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Ok? Duas correntinhas. No ponto alto de base seguinte, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Duas correntinhas. No próximo, um ponto alto. Um ponto alto. Duas correntinhas. No próximo, um ponto alto. E no último ponto alto de base, mais um ponto alto. Duas correntinhas. Aqui como está ficando, ó. Laçada na agulha. Está vendo aqui no último caseado? Nós vamos entrar nele pela frente com a agulha enviesada. Então, ó. Duas correntinhas, laçada na agulha, ó, pela frente, enviesamos a agulha, entramos no caseado. Vamos lá buscar a laçada, fazemos um ponto alto, ok? Aí nós vamos aqui no tecido, na nossa próxima marcação, e vamos fazer um ponto baixo alongado. Esse ponto alto aqui, ele vai ser como se fosse as três correntinhas que nós fazemos em cada caseado, ó. Furamos o tecido, fazemos um ponto alto não, perdão, um ponto baixo alongado. E fechamos. Ok? Então, nós ficamos com um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis espacinhos de duas correntinhas. Ok? Fazemos três correntinhas. Mais um caseado. Subimos duas correntinhas
E agora nós vamos trabalhar nesses espacinhos aqui de dois pontos altos, ok? Trabalho no direito, voltamos ao avesso. Já tínhamos subido as duas correntinhas, vamos entrar aqui no primeiro espacinho. Laçada na agulha, aqui dentro nós vamos trabalhar três pontos altos. Um, dois, três, duas correntinhas. No próximo espaço, três pontos altos. Um, dois, três, duas correntinhas. No próximo espacinho, dois, três pontos altos. Um, dois, três, duas correntinhas. No próximo espacinho, três pontos altos. Duas correntinhas, três pontos altos. Duas correntinhas, pela última vez, três pontos altos. E assim ficou a nossa terceira carreirinha da melancia. Ok? Dando para vocês verem direitinho. Duas correntinhas. Nesse próximo ponto baixo aqui, alongado, nós vamos fazer um ponto baixo. Duas correntinhas. Entramos aqui, ó, no último quadradinho. Fazemos um ponto baixo. Ok? Voltamos o trabalho ao direito, laçada na agulha. E agora nós vamos fazer a última carreirinha da polpa da nossa melancia. Dentro de cada espacinho de dois pontos altos, de duas correntinhas, nós vamos trabalhar dois pontos altos. E sobre cada um dos três pontos altos, nós vamos trabalhar três pontos altos. Ou seja, vai ser uma carreira seguida, fechada só de ponto alto, para fazer o final do o acabamento. Aqui. Ok? Laçada na agulha, um ponto alto, dois pontos altos. Sobre cada ponto alto, um ponto alto. Então, um, dois, três. Dentro do espacinho, dois pontos altos. Um, dois. Sobre cada um dos três pontos altos, um ponto alto. Um. Ok? E assim nós vamos seguir até o final da nossa carreirinha. Pontos altos seguidos. Dois pontos altos no espacinho de duas correntinhas e sobre cada um dos três pontos altos, um ponto alto para cada. Olha como está ficando. Agora os últimos três pontos altos. Dentro do último espacinho, dois pontos altos. E agora para finalizar. Laçada na agulha, novamente entramos enviesado pela frente no último caseado e fazemos um ponto alto, ok? E aqui no próxima marcação fazemos um ponto baixo alongado, ok? Ó, como ficou, tá vendo? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 caseados. E as carreirazinhas da polpa da nossa melancia. Agora nós vamos iniciar o segundo motivozinho da melancia. Como nós fazemos?
Aqui, ó, do início até aqui, 7 caseados, correto? Então, a partir deste último caseado aqui, nós vamos contar 7 para iniciar o próximo motivo. Por exemplo, ele já é o primeiro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Quando nós chegarmos aqui no sétimo, que nós vamos virar para fazer a carreirinha dos 10 pontos altos e iniciar de novo o novo motivo da melancia. Por que que nós contamos a partir desse e não a partir do próximo, né? Já que o primeiro seria daqui para cá. Nós contamos a partir desse porque entre um motivo de uma melancia e outra não tem um caseado de espaçamento, ok? É uma do ladinho da outra, tá vendo? Não tem um caseado aqui só para separar as melancias. É um do ladinho da outra, aonde uma termina, a outra começa. Ok? E fica mais bonitinho, né? Quando fica espaçado, não fica tão bonito. Então, ó, vamos começar. Um, agora vamos fazer mais 7 caseados, separados por 3 correntinhas, ok? Segundo, terceiro. Quarto, quinto, sexto, e sétimo. Aí você fala assim, mas Joyce, para fazer meu caseado, eu contei de 10 em 10, como você falou. Pode continuar assim. É, quando você chegar ao final do pano, no motivo, cada melancia vai ter 10 caseados. Mesmo que o novo motivo você comece a partir do último motivo do caseado anterior, tá? Porque se você fizer com espaçamento, as melancias não vão ser múltiplos de 10 mais 10, elas vão ser múltiplos de 10 mais 1. Por isso que fazemos sem espaçamento para ficar com 10 caseados certinho cada uma, tá? Então aqui, ó, a partir do último caseado da melancia, ó, aquele que nós fechamos com ponto alto, nós contamos 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok? Agora viramos ao avesso. Laçada na agulha, pulamos o primeiro caseado, no segundo, 10 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No próximo ponto baixo alongado seguinte do caseado, entramos com um ponto baixo. Uma, duas correntinhas no próximo ponto baixo alongado do caseado, outro ponto baixo. Duas correntinhas, viramos o trabalho ao direito, laçada na agulha, no primeiro ponto alto aqui, dois 10, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Duas correntinhas, no próximo, um ponto alto. Agora nós vamos fazer os nossos bloquinhos de dois aqui, ó. No próximo, um ponto alto. Duas correntinhas. No próximo, um ponto alto. Um ponto alto. Duas correntinhas. No próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Duas correntinhas. No próximo, um ponto alto. E no último ponto alto, mais um ponto alto. Ok? Duas correntinhas laçadas na agulha, entramos enviesada no último caseado e fazemos um ponto alto. Ok? No próximo caseado, na próxima marcação, fazemos um caseado. Tá vendo, meninas, como essa questão do caseado marcadinho no pano, né? Com os pontinhos. Mas se está sempre olhando para o caseado anterior para ver a altura, mesmo sendo barrado de carreira única, fica tudo certinho. É uma dica simples que dá muito certo. E na verdade até te adianta no serviço, né? Que muitas das vezes a gente desmancha uma carreirinha porque o caseado ficou errado, ficou torto, né? Aí vamos lá.
três correntinhas na próxima marcaçãozinha aqui. Um ponto baixo, duas correntinhas, voltamos ao avesso. Dentro de cada espacinho de dois correntinhas, nós vamos trabalhar três pontos altos, tá? Cada bloquinho de três pontos altos separados por duas correntinhas. Aqui nós já temos as duas primeiras correntinhas, laçada na agulha. Primeiro espacinho, três pontos altos. Um, dois, três. Duas correntinhas. Um, dois, três. Duas correntinhas. Um, dois, três. Ó. Duas correntinhas, um, dois, três, duas correntinhas, um, dois, três, duas correntinhas, um, dois, três. Esse foi o último espacinho, ok? Duas correntinhas, no próximo ponto baixo alongado do caseado, um ponto baixo. Duas correntinhas, e aqui, ó, no próximo ponto baixo alongado do caseado, bem do ladinho da outra melancia, nós fazemos um ponto baixo, ok? Voltamos com o trabalho ao direito, e vamos fazer essa carreirinha de fechamento aqui, ó. Ponto alto e seguidos de pontos altos. Dentro de cada espacinho, dois pontos altos. Sobre cada um dos três pontos altos, um ponto alto. Ó. Um ponto alto sobre cada ponto alto. No espacinho, dois pontos altos. Ok? Vamos concluir. Não se esqueça de deixar o seu like, comentar. Caso você esteja tendo dificuldade em algumas das carreirinhas ou em marcar o seu pano, dá um pause, volta um pouquinho o vídeo, reinicia a contagem do seu caseado. Mas contando dessa forma, de 10 em 10, não tem como ter erro, tá? Essa já é a quantidade certinha de caseados para cada motivo. Se você está começando agora, né? Essa é a sua primeira videoaula aqui no nosso canal. Se você tem muita dificuldade, não precisa ter pressa. Vai fazendo aos poucos, tá? Que aos poucos é que a gente vai se aprimorando, né? E o nosso trabalho vai ficando bem acabado. A gente vai aprendendo a cada dia mais. Ó, duas correntinhas. Agora, para finalizar, laçada na agulha, entramos enviesado no último caseado. E aqui, ó, na marcação, fazemos um ponto baixo. Ok? E assim foi esse nosso segundo motivo, nossa segunda melanciazinha. Eu vou finalizar a minha carreira, para mim faltam mais três motivos e volto aqui com vocês para a gente continuar o acabamento da casquinha da nossa melancia. Lembrando, meninas, algumas de vocês me perguntaram nos comentários se não fica feio fazer a marquinha. Ó, tá vendo? Ó, é bem pequenininha na pontinha do pano mesmo. O próprio caseado, o próprio biquinho vai esconder a marcação. É só para te orientar mesmo. E agora como é que vocês vão fazer? Vão reiniciar. Aqui, ó. Já temos o nosso motivo, 10. A partir de agora, para fazer a próxima melancia, contamos mais 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E reiniciamos a carreira de pontos altos. Fazemos 10 pontos altos, bloquinhos de 2, bloquinhos de 3 e o fechamento da carreira seguida de pontos altos. E vamos fazer isso até aqui o final, ok? Já volto com vocês.
Então, meninas, voltando aqui, eu já finalizei os meos motivozinhos da melancia, ó. Vou mostrar aqui pra vocês bem de pertinho. Cinco motivos, ó. Aí aqui, ó, a partir do último motivinho, você já vem descendo pela lateral do seu pano e vai casear na lateral. Eu cortei aqui, porque depois eu termino de casear. Aí você vai chegar até aqui, fazer a volta no pano todinho e chegar até aqui e arrematar, ok? Eu terminei ali, cortei ali, que depois eu faço o caseado do meu. Agora nós vamos fazer as carreirinhas de acabamento, tá? E agora vamos começar pela linha branca, tá? E muito bonito, gente, e é muito legal quando a gente faz um trabalho com linhas fios de qualidade, né? Eu não tenho muito hábito de trabalhar com linhas que não sejam 100% algodão, faz toda a diferença. Aí, se vocês puderem também, né, vai ficar mais bonito ainda, vai ficar mais vivo a cor da linha do trabalho de vocês. Aqui, ó, nós temos o primeiro ponto alto e o segundo ponto alto da melancia. Nós vamos prender a nossa linha branca no segundo, tá? Essa partezinha aqui continua toda vermelhinha. Nós vamos começar a trabalhar com o branco a partir do segundo ponto alto. Primeiro ponto alto, segundo ponto alto. Prendemos a linha branca com um ponto baixo. Fazemos uma correntinha. Essa carreira, ela será toda em meios pontos altos, como são feitos. Laçada na agulha, como se fosse para fazer um ponto alto. Como nós fazemos um ponto alto? Entramos aqui, tiramos um, tiramos dois, certo? Esse é um ponto alto, ele tem um comprimento maior. Como é um meio ponto alto, laçada na agulha, ao invés de tirar duas vezes, iremos tirar as duas laçadas apenas uma vez. Laçada na agulha, entramos, buscamos a outra laçada e tiramos as duas de uma só vez, ok? Laçada na agulha, no próximo nós vamos trabalhar em todos os pontos altos da carreira vermelha, tá? Laçada na agulha, no próximo. Um meio ponto alto. Passada na agulha. Tiramos de uma vez, que eu pulei um. Passada na agulha. Tiramos de uma só vez. Fazer bem de pertinho. Laçada na agulha. Tiramos de uma só vez. Laçada na agulha. Tiramos de uma só vez. E assim nós vamos trabalhar toda a carreira. Aí você me pergunta assim, Joyce, por que que não faz um ponto baixo? Olha, os pontos baixos em carreiras seguidos assim sobre pontos altos, quando você faz muito ponto baixo, a tendência é o pano fazer isso aqui, ó. Ele vai ficar fechadinho como se fosse uma conchinha, porque o ponto baixo faz isso, ele fecha o ponto, tá? Ele é mais um ponto de acabamento do que propriamente um ponto pra gente tá poder dar algum tipo de efeito de relevo. O meio ponto alto não, ó. Ele tem um pouquinho de altura e ele vai dar esse efeitozinho da correntinha mais pra fora. Tá vendo, ó? No ponto alto comum, no meio ponto alto. Fica um acabamento mais bonito e ele não emborca o pano. Não emborca o biquinho assim, entende? Ele não vai franzir. Então, ó, passada na agulha e você vai trabalhando direto. Somente isso. Meio ponto alto direto. Eu já vi alguns trabalhos com acabamento em ponto baixo. O biquinho tava lindo, tava bem feito, mas como teve duas carreiras de pontos baixos, eu já vi acontecer as duas situações. Em uma das meninas que fizeram embabador. Porque ela fez um ponto alto com uma linha muito grossa, aí fez muitos pontos baixos seguidos, aí ele deu uma embabadazinha, uma embabada, e a linha até travou, a língua até travou no pano. E outra fez poucos pontos baixos, eu acho que ela fez um, pulou um, fez um, pulou um, aí franziu o pano. O essencial é o meio ponto alto, fica um efeito tão bonito, fica um acabamento tão bonito. E para quem não conhece, é um pontinho fácil, novo, né? Que a pessoa vai aprender. A língua até travou para falar embabadar. Olha, gente.
Nós e os nossos portugueses, como dizia minha antiga professora de gramática. Aqui, ó. E nós vamos seguir até ao último ponto alto. Aqui é o último ponto alto. Esse aqui já é o ponto alto que forma o caseado. Ele não conta. É até o último ponto alto de dentro da argolinha. Ok, ó. Como fica? Viemos aqui agora no primeiro, ó. Entramos. E fazemos. Tudo novamente. Sem pular nenhum. Acho que esse é o grande segredo para a melanciazinha ficar bem acabada. E as outras frutinhas também. Ó. Tá vendo? Tá mais para cá. Viu? Nós vamos seguindo fazendo essa meia carreira de ponto alto até o finalzinho. Sem pular nenhum ponto alto. Do início, só que começa no segundo, mas do início ao final de cada melancia, todos vão passar pelo ponto baixo, meio ponto alto branco. Já estão acostumados a falar ponto baixo, ponto baixo, ponto baixo. Quando a gente vai falar meio ponto alto, a gente até se enrola. Aqui, ó. Tá ficando. E meninas, esse kit Semaninha das Frutas, ou mesmo que você só faça uma ou duas frutinhas, para quem trabalha com vendas, é uma excelente dica, porque cliente gosta muito de frutinha, de florzinhas, né? Igual nós já temos alguns passo a passo aqui do nosso canal, barrados que tem frutas, que tem flores, que tem laços, que tem pérolas. São trabalhos muito delicados, então as clientes gostam muito. Aqui, ó, no primeiro ponto alto da próxima melancia, um meio ponto baixo. Ok? Assim eu vou seguir até o final da carreira. Volto para finalizar com vocês. E iniciar a última carreira, que é a carreirinha verde. Voltando, meninas, aqui, ó, já finalizei a minha carreirinha de meios pontos altos brancos, ó. Aqui até o penúltimo, igual aqui no início, ó. Começamos a partir do segundo. E agora, como eu faço os meus arremates, ó. Cortei a linha, seguro pra frente e vamos passar por trás das correntinhas. Entrando com a agulha por trás, nosso pano tá no direito, ó, e vai puxando a linha. Assim você vai escondendo o seu fio por entre a própria trama do crochê. Pra vir com a carreira seguinte ficar um acabamento bonito, tá? Sei que cada um tem a sua forma de fazer arremate, mas é assim que eu faço as minhas. Quando é a última carreira, eu passo cola. Quando, como ainda tem mais uma carreira, então não há necessidade da cola. Agora com a nossa linha verde, a branco foi a branco 8001, tá? Cleia 5. Essa aqui também é Cleia 5. Bandeira 5767, tá? O verde escuro. Fazer a casquinha da nossa melancia. Lembrando que para os acabamentos podem ser linha Cleia 125, linha Cleia 5, Cleia 1000. A Camila também com Tex 121 também pode ser. Só que aqui na minha cidade não vende linha Camila, tá? Agora aqui, ó, no primeiro ponto alto, nós vamos prender a nossa linha verde. Primeiro ponto alto, entramos e fazemos um ponto baixo, uma correntinha. No primeiro ponto baixo que prendemos a linha branca, fazemos um ponto baixo. No primeiro ponto, meio ponto alto alongado da linha branca, nós vamos fazer um meio ponto alto. No segundo, um meio ponto alto. E a carreira verde, gente, ela é uma. Deixa eu trocar de agulha. Ela é uma repetição da carreira branca. É a mesma coisa. Meios pontos altos seguidos, sem pular, sem correntinha, sem espaçamento, sem nada. Ó. Mesma coisa.
aqui. Ok. Para quem sabe bordar ponto cruz ou fazer uma pintura em tecido, né? Que comprou aqueles panos de prato especiais que tem aquela barrinha de tamine ou barras de pintura, você pintar uma frutinha, uma fruteirazinha, um arranjo e fazer o acabamento com esse biquinho das frutinhas, fica uma gracinha, gente. Fica muito bonito para pôr na cozinha, para presentear, né? Pano de prato é um presente muito útil. Tanto as pessoas gostam de comprar para presentear, como comprar para colecionar também. Tem clientes que gostam de guardar os panos de prato, né? Já tem outros que não, que usam tudo. Não, já só gosta de comprar para usar, assim que elas falam, né? Mas é muito válido. Pano de prato é sempre, sempre, sempre a gente está precisando de um paninho de prato novo. E vocês me contem, vocês vendem mais panos de prato, kits de banheiro, tapete? O que que vende mais aí na cidade de vocês? Ó, tá vendo? A primeira já foi. A próxima é aqui, ó. No primeiro meio ponto alto branco do próximo motivo. Por que que eu não fecho aqui com um ponto baixo, ó? Porque se eu fechar aqui com um ponto baixo, baixíssimo em todas as carreiras, isso vai franzir um pouco o meu pano, tá? Então eu prefiro continuar no motivo seguinte. Eu não gosto de fechar essas duas carreiras aqui com um ponto baixíssimo, não, tá? Acho que fica mais bonita e mais abertinha a melancia. Ó, ok? E por isso também que é importante fazer os motivos das melancias sem espaçamento, ó. Uma do ladinho da outra sempre. Fica mais bonito. E mais econômico também, né? Senão teria que ser um caseado a mais para cada frutinha. E assim nós vamos seguindo até o final, meninas. Tudo com meios pontos altos, tá? Olha que gracinha. Vou finalizar aqui minha carreira e volto com vocês para finalizar, arrematar e para falar para vocês quais são as outras cores que eu uso nas outras frutinhas, ok? Voltei, meninas. Olha que gracinhas está ficando, gente. Um mimo, né? Ó. Não embabadou, não ficou franzido, ficou tudo certinho, tudo bonitinho, tudo retinho, lindinho. Espero que os de vocês aí também estejam ficando bem bonitos. Agora eu vim finalizar aqui com vocês, ó, minha última carreirinha. Passada na agulha, entra no ponto, ó, tira de uma vez só e vai fazendo os meios pontos altos. E agora nós vamos finalizar conforme no início. No mesmo ponto de base do vermelho, onde você fez o último meio ponto alto branco, você vai entrar e fazer um meio ponto alto verde. Esse vai ficar um pouquinho mais esticado, mas é assim mesmo. E no último ponto alto vermelho, você vai fazer um ponto baixo. Como você fez aqui, ó, iniciou prendendo a linha com um ponto baixo, você finaliza com um ponto baixo, bem apertadinho. Uma corrente bem apertadinha e pode cortar a sua linha verde. Ok? Agora você prende a linha aqui no seu dedinho pela frente, entra com a agulha por trás e vai puxando a linha verde para poder esconder ela. Pronto. Agora aqui atrás, ó, ela ficou com a pontinha para trás, você vem com a sua cola. E dar um pinguinho para poder arrematar e colar. Minha cola aqui é a cola de silicone. Muito boazinha essa cola, seca rápido, tá? Uso ela para colar arremates de linhas e para colar pérolas também, tá? Quando eu faço toalhas de lavabo com florzinha, kits de banho, aí eu uso ela também. Ó, aqui é só deixar secar, ela seca bem rapidinho. E assim ficou a nossa melancia. Ok, meninas? Espero que vocês gostem, tá? Que vocês façam, que fique bem bonito o trabalho de vocês. Tendo dúvidas, deixem no comentário, que assim que possível eu vou respondendo a cada um. E outra, se perdeu, não entendeu alguma coisa, dá um pause, volta um pouquinho o vídeo, olha o que você está fazendo, conforme a gente está explicando aqui, tudo direitinho, e vai vendo se o seu vai estando certinho, tá? Que eu tenho certeza que você vai aprender e vai conseguir fazer.
Agora passando para vocês a cor das outras frutinhas, tá? Ó, essas cores, esses nomes de cores são pertinentes à linha Cleia e à linha Anne, tá? Numeração raramente eu lembro, meninas, porque muitas das vezes eu jogo a embalagenzinha da linha fora, mas o nome das linhas eu lembro, tá? A da melancia eu já passei para vocês no início do vídeo. Para fazer a goiaba, essa aqui é a linha Pitaia, tá? Anne Pitaia. A branco é a Cleia 5, 8001. A verde clarinho é a linha Cleia 1000 Neo Mint, o nome dela, Neo Mint, N-E-O Mint, M-I-N-T, Neo Mint. As coresinhas para goiaba. Você dá um printzinho aí na tela, leva a fotinho lá na hora de você for comprar as suas linhas, ou anota, tá bom? Ó, para fazer o limão, ó, linha Anne Neo Mint, linha branca Cleia 1000, linha verde Bandeira da Cleia também, que é até essa aqui que nós usamos na melancia, tá? Que é a cor Bandeira 5767. Essas são as cores para fazer o limão. Para fazer a tangerina, linha Anne na cor Tangerina, o nome da cor é Tangerina mesmo, tá? Linha branca Cleia, linha coral, nome Cenoura, tá? A tonalidade dessa linha aqui é Cenoura, na linha, na marca Cleia também. Ó, se você querer printar aí a tela. Para fazer o maracujá, linha Anne amarelo canário, linha Cleia branca, linha Cleia amarelo canário. Aqui no acabamento do maracujá você pode fazer com a Anne canário e com a Cleia canário, ou com a Anne canário, a Cleia branca e a Cleia golda. A Cleia Gold é um tonzinho de amarelo, um ou dois tons mais claros do que esse aqui. Como a casca do maracujá é amarelo bem clarinho, a polpa que é mais escuro, também se você pôr esse amarelo mais clarinho aqui, vai ficar muito bonito, ok? Mas não tinha, quando eu fui comprar não tinha, então eu acabei utilizando a mesma tonalidade da polpa, só que ao invés de ser em linha Anne, eu fiz em linha Cleia, tá certo? Para o coco, ó, que lindo. Aqui, ó, a polpazinha do coco na linha Amêndoa, Anne, na cor Amêndoa. Linha branca, Cleia. E esse aqui é um marrom mais escuro, na Cleia também. O nome da cor é Tabaco, tá certo? Então tá aqui as nossas frutinhas, a nossa videoaula de hoje. Espero que vocês gostem. Agradeço muitíssimo a todas que nos comentários têm deixado seu feedback, seus elogios, suas sugestões, né? Essas são as primeiras aulas que eu tenho gravado, ainda estou adquirindo, né, um pouco de experiência, tentando fazer o meu melhor aqui para passar para vocês, de forma que vocês consigam entender, né? Então eu agradeço muito o carinho de cada uma, tendo dicas, tendo sugestões, só deixar aí no seu comentário, se inscrever, curtir, comentar, compartilhar, e que Deus abençoe grandemente a cada uma de vocês, tá? Lembrando que essa foi a primeira fase da nossa Semaninha das Frutas, a parte 1 do nosso vídeo, que nós confeccionamos a melancia, tá? E a nossa segunda aula, né, que é a parte 2 desse vídeo, Semaninha das Frutas parte 2, nós vamos estar aprendendo a fazer o kiwi. Aí lá no vídeo eu passo detalhado para vocês as cores, o passo a passo, tudo certinho, tá bom? Fiquem com Deus, obrigada pela presença de cada um aqui, pelo carinho de cada um, que Deus abençoe.